Já pôr o spray? Quer pôr um pouco de spray ou? Melhor pôr, vá. Encosta aí. Aonde é? Parece que fica roxo, não parece? Não. Normal. Ah, o reflexo do sol. Reflexo. Quer pôr aqui embaixo? Cirurgia, tem cirurgia na coluna. Não, uhum. Quer pôr embaixo? Não. Põe por pelo próximo. Pode arder também. Esse é um imprevenido. É. Até o gelzinho. É. Ele só não trai perna pra nós. É. É, anda um pouquinho também, já que a gente já tá parado aqui, ajuda a refrescar. Cara, a impressão minha, o seu freio tá subindo. Não, é da frente, tá meio apertadinho. Só um pouquinho. Segura, segura. É. Encostei um pouquinho a mais que o normal.